Vai segurar. Pessoal, metade da caminhada tem que dar uma paradinha no mercado. Vou comprar pãozinho, acabou o leite ainda pra ajudar, né? Então vou aproveitar, pegar o pãozinho aqui. Eu tenho mais metade do caminho pra chegar pra casa. Mas graças a Deus hoje a gente aumentou um pouquinho mais ainda o nosso trajeto. Vou pegar pãozinho agora. Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Agora sim, dando as caras, bem inchada ainda por aqui. Vamos então começar o nosso artesanato, né? Agora são 8h10 da manhã, já tomamos café. Coloquei blusa, gente, porque tá um solzinho lá fora, mas tá frio, sabe? Então, aí a hora que a gente para, que o corpo esfria, dá frio, né? Então, agora o que eu vou fazer? Vou terminar de riscar, né, a chamadinha, e eu já vou começar a sombrear, gente. Eu tô aqui pensando se eu recorto tudo e vou sombreando, eu não sei o que eu vou fazer ainda, mas enquanto eu risco, eu penso que vai ser melhor, né? Então, deixa eu só arrumar minha mesa aqui e vamos riscar a chamadinha. Eu decidi que eu vou colocar uma zebrinha metadinha, né? Uma zebrinha do lado, aí a plaquinha chamadinha e o hipopótamo do outro lado cheio de matim. E o painel eu vou deixar ele sem nada, porque daí, de acordo com o que a cliente pedir, né? Às vezes é 29, 25, 30. Aí eu completo, fica mais fácil assim, né? Então, bora lá. Deixa eu ver se eu coloco vocês aqui em algum lugar. Aliás, primeiro vou arrumar o molde, né? Que eu não sei se eu tenho o molde já dos dois. Pra poder... Olha só, eu não tinha o molde, né? Pra fazer a chamadinha. Então, o que foi que eu fiz? Eu peguei o molde do parabéns, né? Dobrei aqui, ó, porque eu vou precisar só metade dele para eu, sabe, não precisar riscar. Eu dobrei aqui a metade, né, da barriguinha, do corpinho, e tirei uma cópia, ó. Só que agora, gente, eu não vou recortar. Dessa vez, né, eu vou usar já o que tá recortado, só vou deixar certinho no pacotinho dele. E quando eu for usar de novo, aí eu recorto o molde, ou então quando eu tiver sossegadinha aí, eu recorto o molde, né? Então, esse daqui pra chamadinha, olha, eu já tirei o do hipopótamo. E vou fazer a mesma coisa com a zebra. Porque a zebrinha, ó, metadinha do corpo já tem. Só que não tem é a cabecinha. Então, eu vou aproveitar, vou tirar uma cópia, né? Pra ficar cada um no seu envelopinho, né? É uma dica, gente, pra vocês, porque assim, falar... Isso é chato, a gente perde tempo. Sim, a gente perde um pouco de tempo, né, pra montar, mas depois, depois tudo facilita, né, porque você vai tirando envelope por envelope, né, e a coisa flui. Acaba que você economiza tempo. Ó, então eu já vou tirar um xerox aqui, né, pra ficar já guardadinho no seu. Como já tem a metadinha ali do corpo, então esse aqui não precisa, né, Geraldine? Nem esse, nem esse, ó. Porque daí esse aqui já vai no envelopinho da chamadinha. Aqui. E aí, então, é só tirar um xerox. Aqui, ó. Só tirei do papel mesmo, nem recortei. Então, agora eu já vou guardar aqui no envelopinho, aí quando eu tiver a foto dele pronto, aí eu imprimo e coloco aqui, tanto dele quanto do calendário, né, que eu mudei pra identificar, e assim fica tudo melhor. Então, agora, vou deixar aqui de lado, vou pegar o EVA, porque acabei de ver que não tem o cinza nem o branco, e é o que eu vou usar. E aí, assim, ó, deixa eu explicar melhor pra vocês. Então, aqui vai ficar o hipopótamo, a plaquinha de chamadinha e a zebrinha, né? Daí, aqui vai colocar os nomes e aqui embaixo eu vou colocar a vegetação. Então, acho que vai ficar bem bonitinho, né? O que vocês acham? Agora sim, o kit básico está completo, né? Só vou guardar aqui. Então, agora, pessoal, eu decidi que eu vou sombrear primeiro,
né? Eu não sei se eu já vou sombrear e recortar esse daqui, mas eu vou pegar o calendário e antes de cortar, eu vou sombrear para ver se vai ficar legal ou não. Por que que eu digo isso para vocês? Que eu já tenho aqui no canal de várias maneiras eu fazendo, né? Então, cada vez eu faço de um jeito. E eu uso esse giz aqui, ó, ele é em gel, né? Então, às vezes, sei lá, eu não acho muito muito legal, né, passar o giz antes, porque ele faz muita bagunça, sabe? Ele é muito pigmentado. Então, tem certos apliques que eu prefiro recortar para daí passar o giz. Mas eu vou fazer um teste nesse aqui agora para ver, porque é muito mais rápido, sabe? Você passar o giz e sombrear antes de recortar é muito mais rápido que você recortar, aí separar as pecinhas, aí você pegando um por um, passando o giz para depois vir sombrear. Então, quero ver se eu consigo fazer isso aqui. E eu uso esses dois tipos aqui de giz. Ele é giz, ó, em gel retrátil, né? Já tem, já mostrei aqui no canal várias vezes. Então, eu uso esse aqui da Tris, que ele tem cheirinho, gente. O cheirinho dele tem até uns aqui que já tá enjoado, sabe? Então, tem aqui o verde, né? Daqui o meu acabou. E eu uso esse daqui também, ó. Né? E aqui tá até o marrom, que eu comprei esse daqui da Tris e comprei um só com marronzinho, que eu não sei onde tá, deve estar lá no quartinho, mas por enquanto então eu vou usar essa cor, né, que é pra girafa, o preto, que eu uso praticamente com todos os marrons aqui, só eu acho que eu vou usar em todos, e o vermelho, gente, o vermelho eu uso para fazer a parte do nude aqui, ó, quando a pele é clara, né? Então eu passo o vermelhinho para dar uma corzinha. Então é isso, gente. E eu uso, né, para sombrear o lenço. O lenço umedecido, só que nesse caso é um lenço seco, que eu achei que ele fica melhor, ele não faz tanta bagunça assim, tá? Então, vou começar a sombrear aqui. Não vou gravar ainda por enquanto, tá? Porque minha bateria tá quase no fim. Vou deixar carregar um pouco lá. E aí, assim que eu tiver mais alguma etapa aqui, eu venho e mostro pra vocês, tá? 25 minutos cravadinhos pra poder fazer isso daqui, ó. Sombrear todos eles. E olha só como fica estranho, né? Aqui, o casquinho dela eu fiz com marrom mais escuro. E o restante dos marrons eu fiz tudo preto, ó. Então, já sombreei. Quer dizer que três kits aqui, né, do calendário pra sombrear. Eu sombreei e aí eu já recortei um aqui, ó, pra ver como é que ia ficar. Até que ele fica legal assim, né? Claro, todo é um tratamento no EVA, né, gente? Só assim ainda tá meio estranho. Aí depois vem pintinha, vem os detalhezinhos com o lápis de cor, vem luz seca, né? Então, tem todo um preparo aí, né? Aqui, então, na cor nude, eu passei o vermelhinho, ó, bem fraquinho. Tá assim, gente, 25 minutos, então isso quer dizer que eu vou fazer isso com todos, né? Eu vou sombrear, acho que agora eu já vou recortar, né? Já separar ali no saquinho para depois, a hora que eu for montar, já monto tudo de uma vez só, né? Uma hora bem certinho para poder sombrear e recortar, claro, né? Que deu algumas paradinhas, mas foram assim bem rapidinho. Então foi uma hora, gente. Levando em consideração, se todos levar uma hora. Dois, três, quatro, cinco. Daqui 6 horas eu termino. Ai, bom se fosse, né? Mas enfim, então aqui o do calendário já tá pronto, graças a Deus. Já vou aqui colocar um ok, que eu já cortei. Agora é só guardar no saquinho. Dá uma paradinha pra tomar um café, porque agora são exatamente 10 horas da manhã. E aí, então, pegar o tempo. Vamos ver. O máximo que eu puder fazer hoje, gente. Porque essa semana eu quero ver se eu finalizo esse kit aqui pra semana que vem já dar início a outro. Graças a Deus, agora falta 20 para meio-dia, gente. Olha só que maravilha. Consegui aqui finalizar mais três painéis, né? Sombrear e cortar. Esse daqui do tempo. Olha quanta nuvenzinha. Aqui são o sol. Os tigrinhos e aqui a plaquinha, né? Então, agora, ai, graças a Deus, deixa eu marcar aqui que o tempo também já tá ok.
Já cortei e já sombreei. Agora eu vou guardar e, gente, vou dar uma paradinha para poder fazer meu almoço. Na verdade, é só cozinhar o feijão. E como tá de molho desde manhãzinha, então para cozinhar é rapidinho, né? Arroz já tem pronto. Vou ver o que que eu faço aí de mistura pra gente poder almoçar. Só que nesse meio tempo que eu vou lá fazer a comida, eu venho aqui dando um trato, porque eu só paro de trabalhar, gente, uma hora, né? Paro uma hora, aí eu volto às 2 pra trabalhar. Então, eu tiro em torno de uma hora, mais ou menos, de almoço, né? Então, tá assim, ó. Graças a Deus. 20 para uma já e, graças a Deus, mais 3 aqui sombreados e cortados. Olha, parabéns. Ó, meu dedo, como é que tá, gente? Esse aqui foi bem rapidinho, bem simplesinho, né? Porque é só um bichinho e o que tem mais aqui mesmo são os balãozinhos, mas, graças a Deus, tá pronto. Esse daqui é a caixinha de presente, então, eu tô aqui vendo se eu coloco fita de cetim aqui ou se eu corto EVA, mas eu creio... Eu tenho que ver se eu tenho... Eu quero uma fita azul. Nem que eu tenha. Tomei na dúvida, mas eu acho que eu vou colocar mesmo a fitinha de cetim, porque daí eu coloco uma de cada lado e coloco um laço bem bonito aqui, né? Pra representar o presente. E no dela não tem bolo, né? Então, graças a Deus, gente, tá pronto. O feijão ali tá quase sem pressão já, pra poder temperar. O restante já tá tudo pronto. Tá pronto aí, Sofia? Sofia faz 2 horas que tá se maquiando, gente. Então, agora eu vou colocar no saquinho aqui, se preparar pra comer. E é isso, gente. Graças a Deus. Esses 3 aqui prontinhos. Tomara que eu consiga agora na parte da tarde. É bom porque eu não vou sair, né? Então, capaz que eu consiga finalizar esse daqui também. Pessoal, mais de 2h30 já. Deu uma esticadinha ali pra poder dar uma descansada. E agora bora lá começar o turno da tarde. Já tinha deixado separado aqui o ajudante. Agora vou separar aqui pra poder sombrear. Acho que isso aqui não tá faltando. Ah, tá faltando a parte da patinha dele, da mãozinha. Deixa eu vou até riscar aqui já pra poder ficar completinho, né? Prontinho, já risquei. Gente, o que eu procurei essas unhinhas ontem? Não tem ideia. E não consegui achar. E agora que eu fui separar, tava no meio dos EVAs, né? Bom, enfim, agora eu vou aqui separar. Acho que tudo é por cor. Acho que só o focinho dele que eu vou fazer com uma outra cor. Então, já vou até separar aqui já. Thank you.
Pessoal, faltando 1 minuto para as 5 horas. Daqui a pouquinho o Felipe tá estourando por aí. Ele chega às 5. Deixa eu mostrar para vocês o que foi que eu consegui fazer. Nossa, depois do almoço, vim meio arrastando isso, porque ainda é terça-feira, né? Então, aqui ó, eu consegui finalizar o sombreamento e mais o recorte do quanto somos. Aí, gente, que eu vi que tá faltando orelha. Tá faltando 3 pares de orelha. Já marquei aqui, ó. 3 não, 6, né? 6 parzinhos de orelha. E falta também os 6 pares dos cornos, que é o chifrinho. Olha lá, o Felipe chegou. E aqui então nós temos o ajudante do dia, né? Então, graças a Deus, finalizei aqui mais 2. Falta só 2, gente. Ai, que maravilha. Eu acho que depois eu não vou seguir a lista e vou vir. Ah, não, a lista é essa mesmo. É a chamadinha, depois o bem-vindos. Capaz que eu consiga, né? Mas é isso. Agora eu vou dar uma paradinha, dar atenção pro meu bebê. Fazer um cafezinho, arrumar a mesa também pra ele, né? Que ele chega com fome. Daqui a pouquinho eu volto, tá? O que aconteceu? Que gritaria? Eita, Thor! Thor tava querendo morder você? Fala oi, pessoal! Você tá com fome? Vamos no mercado comprar bolo? Ah, tava querendo mais comida. Você quer comida essas horas? Olha, gente. Eu tô com fome. Tá com fome? Tá, eu vou fazer um papazinho então, tá bom? Mas eu quero bolo. Vamos comprar bolo então? Vamos comprar bolo, daí amanhã esquenta o papá pra você. Mãe, É. vamos ir gravando? Vamos. Fala pro pessoal então que agora nós vamos levar eles lá no mercado comprar bolo. Eu vou levar vocês pra ir lá no No mercado. mercado comprar bolo. Tá, já volto. Vamos pegar um pedaço agora de morango mesmo? É, 2 pedaços. Um só. Um Daí pra tem você esse. e um pra mim. Não, mas ali a gente divide. Tá bom? Cadê a criança que queria comer comida? Mudou de ideia? Mudei. Então tá bom. Pessoal, vou aqui arrumar a mesa agora pra gente tomar café. Aí mais tarde, a hora que eu for continuar aqui. Ai, bagunça. Aí eu venho e gravo mais pra vocês, tá? Pessoal, finalizei aqui. Na verdade, até um tempinho, né? Eu fui fazer stories, fui fazer um monte de coisa e acabou que eu quase parei de gravar. Tô com 7% de bateria, gente. Agora, só vou mostrar pra vocês, olha. Aqui tudo certinho. O bem-vindos que tá faltando, né? Eu quero muito voltar e começar a mexer com ele hoje, porque amanhã eu tenho consulta do Felipe, né? Então, que eu puder adiantar hoje para mim vai ser bom, só que agora vem aquela rotina de sempre, né? Dar uma ajeitada nessa casa, fazer janta. Preciso no mercado pegar leite, né? Mas deixa eu mostrar para vocês então aqui, ó, o quanto somos, né, que eu tava fazendo. Aqui, o ajudante já foi, né? E a chamadinha aqui, gente. Então, ajudante, chamadinha e o quanto somos eu finalizei agora à tarde. Não deu para ficar gravando muito para vocês, né? E é isso, pessoal. Então, agora eu vou encerrar o vídeo por aqui. Quero muito ver se eu consigo fazer alguma coisa. E aí, amanhã, se Deus quiser, eu continuo a gravar pra vocês, tá bom? Mas eu tô feliz, ó. É, deu. E aqui, gente, eu confundi. Tava certo. Não sei onde que eu tava, 6 pares. Não, cada painel usa 2 girafinhas só, né? Então, tava certo lá. Tá bom? Então, é isso, pessoal. Beijo, fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.